com vocês. Espero que sim, mais um vídeo chegando no canal. Gente, estou aqui em São Paulo. Já passei como médico, né? E aí estou para retornar aqui novamente no dia 23 de agosto e no dia 1º de setembro, tá? Voltando aqui, vou tentar fazer alguns exames para depois passar por cirurgias. Eles estão aí vendo ainda se eu faço uma fisioterapia. É uma fisioterapia, né? Primeiro. Depois vão ver. Mas provavelmente vai ser cirurgia mesmo. Já estou aqui em São Paulo, já saí daqui. Mas tá um frio, uma chuva. E a gente tá aqui no cantinho, não dá nem pra andar. Meu esposo tomou vacina ontem e ele está com frio. Já deu reação nele também, teve febre à noite. E coitado, precisou vir junto comigo, né? Estamos aqui, então saí aqui um pouquinho para gravar rapidinho para vocês, né? Tá tudo bem, graças a Deus. E que eu vou ter que voltar de novo. E depois eu vou gravando aí para vocês. E a hora que chegar em casa eu gravo. Essa ida eu e hoje, quarta-feira, dia 28, né, gente? Queria estar debaixo da coberta, assistindo um filminho, vendo vocês aí, né? Canal de cada amiguinhas. E debaixo de um cobertor. Mas estou aqui, gente. Nós viemos junto com um amigo do meu esposo, que trouxe nós, e ele precisou ir resolver algumas coisas também em São Paulo. E aí nós ficamos aqui esperando, estamos aguardando ele. Não está nada fácil, gente. Está uma chuva aqui. Queria até mostrar para vocês. Vou tentar mostrar, mas está cheio de gente aqui por aqui. Mas eu vou ver se eu mostro um pedacinho para vocês aí. Nós aqui em São Paulo, na Vila Clementino. O bairro fica, gente. Não tô mostrando aqui o lugar que eu tô. Então bora ver aí, gente. Vou virar a câmera pra mostrar pra vocês. Sou de máscara, viu? Gente, o meu cabelo tá todo molhado. Sorte que eu tô com uma blusa bem grossa, hein, gente. Ó, bem grossa mesmo, né? Tô de bota, porque não dá pra vir em São Paulo no frio desse sem bota, né, gente. Vocês ficam de bota e é isso. Pessoal, mostrando pra vocês aqui o lugar que nós estamos. Vou mostrar a frente do hospital que eu tô, que é o prédio. Deixa eu até ali. Mostrando um pouquinho, gente. Aqui é a entrada do hospital, ó. Eu vim ali pra consultar. Estamos aqui em São Paulo. A rua, ó, chovendo, gente. Frio que tá aqui. Você vê, imagina. Tá, ó. Bem grande. Aqui. E tá frio. Tá frio. Meu marido tá ali tremendo frio. Também na base. E é isso, gente. Depois eu volto aí, vou mais um pouquinho pra vocês. Muito grande, ó. Tem vários prédios. Ali tem lugar que vende pipoca, patatinha, tudo. As pessoas indo ali, ó. E é isso, gente. Depois eu volto a gravar mais um pouquinho aí pra vocês. Olá, meus amores. Hoje já é o dia seguinte, aliás, já na madrugada. Agora são 2:30 da manhã. Estou acordada ainda, não dormi. Acabei de tomar um banho na água bem quentinha. Tava um frio aqui, gente. Um gelo. Está 6 graus aqui. Tá marcando, sei lá, 6 graus. Lá fora tá frio. E aí, gente, como vocês viram aí, né? Ontem fui pra São Paulo. E aí, não deu pra gravar tudo lá. Né? Eu não fiquei mexendo no celular. E aí. Mas deu tudo certo lá de passar com a médica, com os médicos. Passamos com a equipe lá junto. Aí ficou de eu voltar lá no dia 23/8 e no dia 1/9. No dia 23 eu vou ter que fazer uns exames lá, porque eles querem que faça uns exames lá em São Paulo mesmo. E aí no dia 1/9 eu retorno
retorno com o médico para levar os exames. E aí serve certinho quando a gente vai fazer a cirurgia. É isso, gente. Tá tudo marcado aqui nesse papel. Né? Tudo marcado aqui, gente. Ó. Papel. E é isso. Eles queriam que eu fizesse que eu fosse lá de cada 15, 15 dias, mas pra mim é difícil, não moro muito longe. Então quando eu ia lá pra eles conversar certinho, talvez vou optar pela cirurgia. Gente, e aí hoje eu saí, quando eu vim gravar tarde, fiquei treinando gravar e não consegui gravar. Ó, já estou de pijama pra dormir, mas estou aqui. Beijo. Estou aqui ainda, gente, mas aproveitei que eu tava sem sono, não consegui dormir. Eu lavei a louça, limpei o fogão, lavei a cozinha, gente, joguei água na cozinha. Que tava sujo, que onde tem bastante gente, não para limpo, né? Aí lavei essa cozinha todinha agora à noite, não sei que hora que era que eu tava lavando a cozinha. Eu sei que agora são 12h30. Deixa eu ver agora, eu falei pra vocês 12h30, né, gente? Gente, 12h32. E é isso. Lavei o chão de cozinha, lavei o banheiro. Coloquei alguma sopa na máquina pra lavar. E amanhã só estende, né? Torci os guardanapos. E já fiz um monte de coisa, gente. Nessa madrugada. Quando eu não durmo assim, se eu tiver, não conseguir dormir, eu pego e faço serviço na madrugada. Não ligo. Aí amanhã eu fico mais tranquilo de manhã, né? Se amanhã tiver mais frio ainda, já tô tranquila, que eu lavei a cozinha, amanhã é sexta-feira. Hoje já, né, gente? Hoje já é sexta-feira, já vai amanhecer o dia aí. E é isso, tá tudo limpinho aqui. Eu vou estar até mostrando pra vocês. Vou virar a câmera aqui, mostrar pra vocês e já despedir de vocês aí. Pessoal, olha. Tem até um banco ali erguido ainda. A mesa tem algumas coisas aleatórias ali, sabe? Mas fica pra amanhã pra guardar. Mas lá, ó, já limpei. Acabei pegando açúcar de novo pra fazer o chá e uma caneca. Fiz um chazinho ali que eu tô tomando. Mas aqui, ó. Já lavei a cozinha. Limpei o fogão. Lavei todas as trempas do fogão, gente. Ó. Tem uma ali que tá difícil sair, mas depois vai sair. Mas guardei toda a louça. Deixei arrumadinha ali. Só tem um chazinho ali. Não, caneca que eu fiz o chá e o açúcar. Que ali eu não guardei. E as coisas ali, gente. Mas aqui ó, tá tudo lavadinho. Ali tem o bercinho da minha netinha. Carrinho. Então tem várias coisinhas aqui ainda na cozinha. Aqui no banheiro, gente, eu fui tomar banho, mas ó, tá tudo limpinho também, lavei, ó. Tá até molhado que eu acabei de tomar banho e saí. Tudo assim. É isso, gente. E agora tem um chazinho aqui pra me terminar de tomar. E depois eu vou tentar deitar, tentar dormir. E é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado aí da viagem nossa de São Paulo, que eu gravei o caminho. Gravei um pedacinho lá, né? Vocês estavam vendo aí no começo. Gravei o hospital. Gente, lotado de gente. Muita gente. Vem gente de vários lugares. Ambulâncias, carro, sabe assim? Da prefeitura, Uber. Tudo chegava lá. Mas é isso. Hoje já é sexta-feira. E aí, eu tava sem gravar, não coloquei vídeo hoje no canal. É ontem, né? Eu falei, não preciso colocar um vídeo no canal. Gente, estou perdida, assim, tá? No tempo, porque ontem já foi quinta-feira, né? Então, eu fui quarta-feira, que eu falei pra vocês que eu ia quarta-feira no médico. É isso, a gente fica perdido. E já passa tão rápido, né? Esses dias eu tava ansiosa já, já fui no médico, já passei. É isso. Mas, ó, espero que vocês tenham gostado. Desejo a todos um ótimo final de semana. Que Deus nos abençoe. Curte, comente, gente, no meu canal. Se inscreve quem ainda não se inscreveu. Um beijo grande pra vocês. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!